Graça e paz do Senhor Jesus, estou aqui com o Wellington na cidade de Teresópolis, Rio de Janeiro, e estava anunciando o evangelho aqui nas proximidades da rodoviária e o Wellington me parou para poder contar um testemunho. Eu pedi autorização dele para compartilhar com vocês e ele vai estar falando aqui com a gente. Preste atenção no que o Wellington tem para dizer, tá bom? Deus abençoe. Então, eu fui passar um final de semana em Guapimirim, na casa da minha mãe, que eu separei da minha esposa, 20 anos de casado. Estava andando na cachaça, nas drogas, meio bagunçada. E fui passar um final de semana em Guapimirim, na casa da minha mãe. Aí vi o senhor aqui com essa caixa de som na praça de Guapimirim, botando um louvor e pregando. Sentei naquele banco ali e tocou meu coração esse louvor e essa pregação que ele estava fazendo. Aí logo fui fazer uma caminhada, logo saí dali, encontrei mais na frente o senhor numa porta da igreja, me chamou para me assistir o culto, estava de camiseta, bermuda. E aí eu fiquei assistindo o culto lá de fora, que eu não queria entrar na igreja assim. Mas aí mais tarde fui assistir o culto na igreja, o culto da noite. E aí tirou essa coisa ruim de dentro do meu coração, hoje estou mais tranquilo, estou bem espiritualmente, deixei meu nome lá na corrente de oração e pedi para ele de novo levar. Estou bem, graças a Deus, espiritualmente. Glória a Deus, né? E o que você falou aí a respeito da sua intenção de continuar com o Senhor? Eu pretendo ficar quietinho agora, entrar na igreja, eu vou fazer o que é certo e parei com a bagunçada, parei com tudo. Isso aí, se fortalece no Senhor. Inclusive o Wellington falou comigo a respeito também do pensamento suicida, né, Wellington? Estava pensando em rolar de subir lá de cabeça, lá embaixo, porque eu já tinha perdido tudo mesmo, já estava me rolar. Mas aí, graças a Deus, encontrei o Senhor lá e se louvou aqui. Me tirou totalmente essa coisa ruim de dentro. A Bíblia diz que a fé vem por ouvir e ouvir a pregação da palavra. Isso gera fé, tá? Deus opera por meio da fé, por meio de ouvir os louvores. Então permanece nessa presença, tá? Que Deus abençoe a satisfação de ouvir o teu testemunho. Deus é bom o tempo todo, Deus é bom. Amém.